Bem-vindos à Toca Livros. Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos. 9. O Circo de Cavalinhos. A Operação Cirúrgica. Depois do concurso para a fabricação do irmão de Pinóquio, houve no sítio de Dona Benta outro concurso muito engraçado. O concurso de quem tem a melhor ideia. Quem venceu foi Emília, com a sua estupenda ideia de um círculo de escavalinho. Dona Benta, que era o juiz do concurso, achou muito boa a lembrança, mas deu risada do título. Não é círculo, Emília, nem escavalinho. É circo de cavalinhos. Mas toda a gente diz assim, retorquiu a teimosa criaturinha. Está muito enganada. Eu também sou gente e não digo assim. O Visconde, que está quase virando gente, também não diz assim. Emília teimou, teimou e, por fim, acabou aceitando só metade da emenda. Já que a senhora faz tanta questão, fica sendo circo de escavalinho. Dona Benta ainda insistia, dizendo que o diminutivo de cavalo é cavalinho e que, portanto, escavalinho era asneira. Mas a boneca não se deu por vencida. É que a senhora não está compreendendo a minha ideia. Escavalinho é o nome do diretor do circo, o célebre senhor Pedro Manoas Artes Cavalinho da Silva, está entendendo? Dona Benta riu-se da esperteza, mas Pedrinho gostou da ideia e assentou que o circo teria um nome inventado pela boneca. Em vista disso, começaram os três a formular planos e a distribuir papéis. Emília seria a dama que corre no cavalo e pula os arcos. João, faz de conta, seria o homem que engole espada e come fogo. E palhaço? Estava faltando justamente o principal, que era o palhaço. O Visconde daria um bom palhaço, se não fosse a sua mania de ciência. Mas creio que podemos curá-lo. Vou chamar o Dr. Caramujo. Acho boa ideia, concordou Narizinho. Além disso... Mas não pôde concluir. Romperam bate-boca na cozinha, no qual se ouvia a voz de tia Anastácia gritando. Os meninos correram a ver do que se tratava e encontraram-na tocando o Visconde com o cabo da vassoura. Que é? Que foi? Pois é este senhor Visconde que está me bobeando. Eu aqui, bem quieta, escamando esses lambaris para o almoço e o estrupício parece de livrinho na mão e começa a mangar comigo. É uma história de seno e cosseno e não sei que história é essa de mangarítimos. Eu estou cansada de dizer que não sei inglês. Mas o diabo parece que não acredita. Mangarítimos! Exclamou o Visconde, erguendo os braços para o céu e... caiu por terra com o ataque. Narizinho correu a socorrê-lo e levou-o para a casinha dele, onde o acomodou dentro da lata que lhe servia de cama. Depois gritou: depressa, Pedrinho! Mande Rabicó chamar o Dr. Caramujo! O nosso Visconde está muito mal! A casa do Visconde era um vão de armário na sala de jantar. Dois grossos volumes do Dicionário de Moraes formavam as paredes. Servia de mesa um livro de capa de couro chamado O Banquete, escrito por um tal Platão, que viveu antigamente na Grécia e devia ter sido um grande guloso. A cama era formada por um exemplar da Enciclopédia do Riso e da Galhofa, livro muito antigo e danado para dar sono. Mas desde que o Visconde ficou uma semana inteira atrás da estante e criou bolor pelo corpo inteiro, não era ali que ele dormia, para não sujar o chão com o seu pozinho verde. Dormia na lata. Outros móveis, armários, cadeiras, estantes, também eram formados dos livros de capa de couro que Dona Benta havia herdado de um seu tio, o cônego Agapito em Serrabodes de Oliveira. Era naquela casinha que o Visconde passava a maior parte do tempo, lendo, lendo que não acabava mais. E tanto leu que empanturrou. Rabicó fora chamar o médico.
Meia hora depois, chegava o célebre doutor Caramujo, afobadíssimo, de malinha debaixo do braço. Quem é o doente? Foi logo indagando. É o senhor Visconde de Sabugosa, que teve hoje um ataque. Venha vê-lo, doutor. O médico dirigiu-se para a lata do Visconde, examinou-o e franziu a testa. O caso é o do... Gostou do trecho do audiolivro? Então acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros, trazendo vida a seus livros!